Estamos de volta com o programa da Comunidade. Hoje a gente está cheio de dicas aqui no nosso programa, principalmente dica de economia. Daqui a pouco a gente vai conversar com o superintendente regional da Caixa Econômica Federal sobre dicas desse fim de ano, que ninguém vai virar o ano com dívida não, hein? E tem dica de economia também para o pessoal que está querendo aí aproveitar as super dicas infalíveis do Economiza Manaus. Então a Thaís Magalhães é quem traz o detalhe. Fala aí, Thaís. Hoje a equipe do Economiza Manaus veio conhecer as ofertas do Estúdio Evidência. Com uma linda e profissional estrutura para pilates, o estúdio oferece duas aulas por semana de R$ 450 por R$ 199,99. Ainda 30 minutos de quick massage de 50 por R$ 30. E também limpeza de pele completa com peeling de diamante, máscara de ouro e ainda vitamina C de 250 por R$ 99,99. E aí, gostou desse desconto? Então corre lá no economizamanaus.net e baixe seu cupom gratuitamente. Tchau, tchau e até o próximo Minuto Economiza. Eu acho graça que a Thaís acaba de falar e já entra na clínica para fazer o dela, né? Tô só te vendo aí, Thaís. Olha só, gente, uma pesquisa da Câmara de Dirigentes Lojistas de Manaus aponta que os trabalhadores vão usar o 13º para pagar dívidas e as compras ficaram em segundo plano. Vamos acompanhar na reportagem. Nas ruas de comércio do centro da capital, os vendedores já estão na expectativa. A briga por aqui é para conquistar os clientes. O pessoal receber também no início de dezembro é quando o movimento melhora, na segunda semana de dezembro, que é o comércio, a gente vai ficando até mais tarde um pouco, a venda fica boa e muita gente mesmo comprando. Apesar das promoções de roupas e calçados, as vendas ainda estão tímidas, o que não diminui o otimismo dos lojistas. É que nada menos que 2 bilhões de reais do 13º dos trabalhadores da capital devem ser injetados na economia nos próximos dias. Nossa expectativa é que a partir do dia 20 aí de novembro já começa uma demanda bem melhor em relação à movimentação do centro, porque já começa o pagamento décimo, né? E geralmente é quando o pessoal vem para o comércio aí também aproveitar as promoções de fim de ano, né? E a gente já dá aquela melhorada no movimento, né? O dinheiro todo é de cerca de 600 mil trabalhadores de órgãos públicos e privados da capital, que ainda não receberam nenhuma parcela do décimo. Quando o assunto é dinheiro, muita gente já pensa em compras, não é mesmo? Mas, segundo uma pesquisa da Câmara de Dirigentes Lojistas de Manaus, 20% dos trabalhadores aqui da capital devem usar o dinheiro do 13º salário para pagar dívidas, depois que eles vão pensar em comprar roupas, calçados e outros produtos. Isso é muito bom, porque quando pagam a dívida vão ter crédito de novo e vão poder comprar de novo. Então, no momento de sufoco, eles podem ter, têm o crédito e podem comprar. E com isso, quando compra, se você vende mais, quando vende mais, você contrata mais gente. E já tem muita gente atrás de negociar e limpar o nome. Estou tentando negociar para limpar o nome. A dona Célia foi ao centro comprar presente para um casamento. Mas o dinheiro que cair no fim do ano vai fazer o que mesmo, hein, dona Célia? Para quitar dívidas. Tá difícil? Demais, tá tudo difícil. Tá difícil, dona Célia, mas para quem está desempregado, a CDL Manaus diz que pelo menos 2.000 vagas de trabalho devem ser oferecidas nos próximos dias. Desde julho começou a diminuição de demissão, então nesse final de ano a demissão é muito pequena e a gente acredita muito na contratação. Então, também numa pequena pesquisa que nós fizemos, mostrou que 800 pessoas devem ser contratadas para novembro e 1.200 para dezembro. Algumas lojas já estão recebendo currículos. A partir do fim deste mês, a expectativa é que o volume de pessoas aumente em mais de 50% na área central da cidade. A gente está aí na luta, né? Correndo atrás. Mas vai melhorar, em dezembro vai ser ótimo. Estou orando para ser ótimo, quero ganhar bem esse ano. Quanto custa aquela paz de espírito de quem não tem conta, né? É aquela coisa, né? Tem muita gente por aí que está recebendo o 13º,
ter, quer comprar o agrado para a mulher, para a filha, para o filho, mas tem aquela continha que está tirando a tua tranquilidade. Então, quanto custa essa conta? Se tiver que pagar, usar o 13º pela paz de espírito, então usa logo o 13º. E quem está com atraso lá na Caixa Econômica Federal, como é que faz? Calma, porque quem sabe a sua paz de espírito também não virá com a proposta da Caixa Econômica Federal. A gente está recebendo hoje aqui nos nossos estúdios o superintendente regional da Caixa Econômica, o senhor Mário Tonon, que vai conversar conosco sobre essa paz de espírito. O bem-humorado superintendente, que a gente estava aqui ainda há pouco conversando, né? Como é que está o senhor? Bom dia, tudo bem? Bom dia, Márcia. Muito bom dia a todos. Muito obrigado pelo convite e a oportunidade de estar conversando com todo esse público. Quais são os contratos que podem ser pagos com descontos lá na Caixa Econômica? Todos os contratos comerciais da Caixa, tanto da pessoa física quanto das empresas, que estão com algum atraso, todos podem ser renegociados. Especialmente alguns contratos que a Caixa selecionou, que vão ter descontos que vão de 5% até 90%. 90% o quê? De juros, de multas, ou 90% dos valores? Quais são esses descontos? Como é que vai ser esse desconto? Esse desconto está escalonado, né, de acordo com o tempo em que esse contrato está em atraso, contratos mais antigos, pessoas que estão com mais dificuldade de pagar, obviamente tem um desconto um pouco ainda maior. Então isso vai ser analisado diretamente lá na agência, vai ser analisado cada caso de acordo com esse montante de dívida, quanto tempo. A situação da pessoa também conta, por exemplo, ainda tem gente que está desempregada, que não está conseguindo arcar com seus, honrar seus compromissos. Essa situação também vai ser discutida? Exatamente, Márcia. Todas as pessoas que têm atraso com a Caixa, como eu disse, elas podem renegociar ou até mesmo quitar à vista. E podem usar a agência da Caixa de origem, onde tem o contrato, pode ser uma outra agência da Caixa, se ela tiver com seu RG, com seu CPF, pode ser através da internet, o caixa.gov.br/negocia e também pelo 0800-726-8068, opção 8, só fornecendo o número do seu CPF, você já sabe o valor da sua dívida e quanto é que você pode usar para quitar neste momento. A gente tem um número aqui, são 18.260 contratos que estão em atraso. Porque aqui está dizendo que eles são abrangidos pela campanha. Se eles estão sendo abrangidos pela campanha, só estão sendo abrangidos pela campanha os contratos em atraso? Exatamente. Quem está com ele quitado, digamos, quer antecipar o pagamento, quer ter algum desconto? Não, não é para esse pessoal que está com o contrato em dia. Toda dívida existente, caso o cliente queira antecipar, serão descontados os juros futuros. Então, ele quita por um preço menor também. Isso é lei, isso é PROCON, é Banco Central. Então, também é possível. Agora, esses contratos, esses mais de 18 mil contratos hoje, têm uma promoção ainda especial para quitação à vista. Essas dívidas são qualquer dívida, financiamento de imóveis, empréstimos, todas as dívidas que pessoas físicas ou jurídicas adquiriram na Caixa Econômica e que não conseguiram honrar, podem ser negociadas? Todas as dívidas podem ser renegociadas. No entanto, neste caso, com esse desconto, são as dívidas comerciais. Aquelas, por exemplo, que você e eu podemos ter de um cheque especial, de um cartão de crédito, de um CDC, né, um consignado que eventualmente eu perdi o emprego e está sem pagar. No caso da empresa, aquele capital de giro, né, aquele capital que ela precisa para seu investimento. Então essas são as que estão para uma promoção ainda maior. ConstruCard também entra nessa também o ConstruCard entra também nessa renegociação e o cliente também pode pagar à vista com desconto. Então, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, está com qualquer tipo de dívida comercial, empréstimos, não é isso, superintendente? Fez qualquer tipo de empréstimo, pegou esses cartões de adiantamento para facilitar ali a reforma do seu imóvel, a reforma da sua loja, pode procurar a Caixa Econômica, qualquer unidade da Caixa Econômica, falar com um gerente para poder fazer a renegociação desse débito com descontos de 5% a 90%. Tem outro canal de negociação? O senhor falou também do site, né? E tem também um telefone. Claro. Através do telefone, ligação gratuita 0800-726-8068, opção 8. E também no site da Caixa, pelo celular, é o caixa.gov.br/negocia. Com o CPF e o RG, você consegue, no ato, saber quanto é que você vai precisar dar para quitar essa dívida à vista e ter o seu nome limpo para fazer as compras no final de ano. Eu vou pedir, por favor, para a produção colocar o site da Caixa Econômica aqui na tela para a gente poder dar uma olhadinha e ver a opção 8 lá para o pessoal que está em casa saber direitinho onde localizar essa negociação dentro do site.
Ok. Então, olha, o endereço eletrônico está aqui na tela para você que está aí conferindo. Digita lá no www.caixa.gov.br/negociar, porque a pessoa não enxerga de longe, né? A pessoa não enxerga e tem que pegar colinha aqui no ouvido, né? A pessoa pega colinha aqui no ouvido. E o 0800 na opção 8, 0800 726 8068. Até quando vai essa possibilidade de negociação? Essa possibilidade vai até o final do ano, até o dia 30 de dezembro, mas eu aconselho quem tem essa dívida para que ela possa realmente aproveitar o seu Natal, o seu Réveillon, que já faça já, né? Assim, ela já tem o seu nome novamente habilitado, pode ir no comércio, pode ir na cidade, enfim, aproveitar ainda mais as festas. Os presentes dos filhos, né? Dos filhos, da esposa, da namorada, da família toda, quem não quer? Quem não quer, né, fazer essa festinha de fim de ano e comprar um presentinho, uma lembrança, compra pouco, gente, não vai comprar muito para perder o controle de novo, né? Se a filha quer duas bonecas, compra uma boneca e diz: a minha filha, o que importa é o amor e o carinho, não vai comprar demais para poder perder o controle, não. Superintendente Mário Tonon, muito obrigada por ter vindo hoje no nosso programa. Pode fazer de novo o convite para as pessoas que têm alguma dívida comercial, como o senhor se referiu, para que vão até a Caixa Econômica. Ah, esqueci de fazer uma pergunta. Vai ter algum horário diferenciado, a exemplo do que aconteceu, por exemplo, com os saques do FGTS? A Caixa Econômica vai fazer algum tipo de plantão para atender essas pessoas? Nós temos sim, a Caixa tem um plantão agora no dia 24 para esses devedores, que vai ser aqui no nosso jurídico, aqui numa unidade aqui em Manaus. Mas, independentemente disso, as agências estarão abertas no horário normal, horário comercial, mas o nosso plantão continua no 0800-726-8068, opção 8, é 24 horas, e também no site da Caixa, é o caixa.gov.br/negocia. Só o CPF e o RG é facinho, é quita fácil e é na hora, sem burocracia. Tá bom, muito obrigada, superintendente. Você que está do outro lado acompanhando o programa, da comunidade, já sabe como limpar o nome e acabar com essas dívidas, acabar com essas contas. Então o momento é esse. Aproveita que está recebendo o FGTS, aproveita que está recebendo esses adiantamentos todos aí e vamos pagar a conta, minha gente, porque não tem nada melhor do que deitar no travesseiro com a consciência tranquila de quem está com tudo. De quem está com tudo quitado. Esse pessoal faz cada pergunta, gente, no meu ouvido aqui. Vamos lá, 11 horas e 24 minutos, hora da dica! Hora da dica para você que está aí do outro lado, qualidade de vida, vem cá comigo, vem! Olha, eu vou te falar, viu? Não tem coisa mais chata do que passar o dia todo em pé e acabar o dia com dores nas pernas. Você que sofre com isso, com dores nas pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa de Varicel comprimidos. Com apenas um comprimido ao dia do Varicel, você se livra das dores, da sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. E, gente, olha só, Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu trabalho com eventos e passo a maior parte do tempo em pé. E quando chegava o final do dia, minhas pernas estavam doendo muito, por conta das varizes, aquela sensação de cansaço, peso, desconforto. Foi aí que eu comecei o tratamento com Varicel. Eu tomo um comprimido ao dia, passo o creme nas pernas e agora no final do dia, minhas pernas estão ótimas. Varicel resolve mesmo. Viu só? Para acabar com as dores e a sensação de peso e cansaço nas pernas e para ter resultados ainda melhores contra as varizes, você vai associar o Varicel comprimidos ao Varicel creme. Com o Varicel, você vai andar o dia inteiro sem aquelas chatas dores nas pernas. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogaria Farmabem. E ao chegar à farmácia, exija Varicel. Exija Varicel quando chegar à farmácia. 11 horas e 26 minutos. Você que tem do outro lado, vamos trazer as notícias lá da ilha, lá de Parintins. Homem tem o braço decepado depois de uma briga. Pelo menos 5 pessoas estão envolvidas. E tem outra notícia que Tadeu de Souza também traz pra gente lá da ilha, que é a situação de crianças e adolescentes de escolas que estão sendo usadas pelo tráfico de drogas. É pra acabar, né? Os destaques da ilha no nosso Agora Parintins com Tadeu de Souza. Tadeu. É isso mesmo, Márcia. Estamos chegando com as informações aqui de Parintins e um fato lamentável, triste, que aconteceu na zona rural. Um homem teve o braço decepado por uma terçadada desferida por um outro comunidade. Olha que o nome é comunidade, ou seja, viver em comum acordo, em comunidade. E, na verdade, acabam registrando, essas comunidades acabam sendo palco dessas cenas de violência que chocam a opinião pública. Na tela do Agora. A Polícia Militar apresentou na delegacia de Parintins
José Maria Brito Filho, 34 anos. Gilciandro Pereira Brito, 32 anos. E Williams Pereira Brito, 20 anos. Os três são acusados de tentar matar a golpe de teçado e cacete Roneilson da Silva e Silva. A tentativa de homicídio aconteceu na comunidade do Palhau, zona rural de Parintins, distante cerca de 3 horas de lancha da sede do município. Durante a briga, o comunitário Roneilson teve o braço decepado por uma terça dada. Os médicos o transferiram na manhã de hoje para o Hospital Adriano Jorge, em Manaus, em razão da gravidade de seu estado de saúde. José Maria Brito Filho, um dos envolvidos, que já está preso, falou com o programa da comunidade. Eles tiveram um desentendimento mais cedo e ele chegou a pedir desculpa do rapaz, do menor que ficou, do irmão do agredido. Meu irmão pediu desculpa? Meu irmão pediu desculpa do irmão dele. Ele aceitou a desculpa. Ficou numa boa? Ficou numa boa, ficaram conversando, só que o rapaz, o irmão dele lá de dentro não aceitou. Aí ele, se deparando com isso aí, começou a xingar meu irmão, pegou uma enxada e atacou logo ele com uma enxada. Isso que hora da noite foi? Foi umas 8 horas para as 9 horas da noite. A mãe de Roneilson disse que a intenção dos irmãos Brito era matar seu filho. Eles foram para invadir a casa, né? Porque tava só eu com eles lá, né? É. E aí começou a briga? Aí começou a briga. Os três serão ouvidos hoje pelo delegado Adilson Cunha e transferidos para a unidade prisional de Parintins. A vítima foi transferida no começo da manhã, já está em Manaus, recebendo tratamento especializado. O outro caso que aconteceu aqui em Parintins é com relação ao tráfico de drogas. Um estudante foi apresentado na delegacia especializada em crimes contra menores, mulheres e idosos, acusado de estar vendendo droga, passando droga dentro da sala de aula. Na tela do Agora. Traficantes em Parintins estão usando estudantes menores de idade para vender droga dentro das escolas públicas. Agora há pouco foi apresentado na delegacia especializada em crimes contra mulher, menores e idosos, um estudante flagrado pela direção da própria escola, passando trouxinha de maconha entre os colegas também menores de idade. Um estudante de 14 anos estava comercializando entorpecente. No interior da escola? No interior da escola. Aí foi deslocado, chegamos no local, já se encontrava a conselheira tutelar, já estava conversando com o menor e os professores já teriam pego ele com a droga no local. Márcia, agora há pouco esteve aqui na TV em Tempo, o tenente Bruno Batista, que comandou a Operação Integração aqui em Parintins, ele disse que o resultado foi altamente proveitoso para a sociedade civil. Do estúdio da TV em Tempo em Parintins, Tadeu de Souza, para o programa Agora. Muito obrigada, Tadeu de Souza, e também parabéns mais uma vez a toda a equipe da Polícia Militar em Parintins, que trabalham incessantemente no combate à criminalidade, mesmo que seja briga de vizinho, e também no combate ao tráfico de drogas. Vamos seguir com a nossa ronda policial do programa? Na madrugada dessa terça-feira, uma briga terminou com um jovem morto no pátio do 29º Distrito Integrado de Polícia. Foi na zona leste da capital. A vítima foi estrangulada e um adolescente de 17 anos, foi apreendido pelo crime. Quem vai trazer pra gente aqui os detalhes vai ser o Juscelio Paiva, que tá desde as 6 da manhã trazendo a ronda policial do programa, vendo o que tá acontecendo na nossa cidade e vai trazer esse primeiro caso pra gente, que ele foi cobrir hoje desde as 6 da manhã. Juscelio Paiva na tela. Juscelio. Olha, Marcela Asmar, durante a madrugada desta terça-feira, dois homens aqui da área do Mauazinho, na zona leste da capital, estavam consumindo drogas aqui nesta avenida, a Avenida Rio Negro. É uma das mais movimentadas aqui do Mauazinho, na zona leste da capital. Só que onde eles estavam usando drogas, segundo a polícia, ficava aqui perto, olha, do 29º Distrito Integrado de Polícia e da 29ª Companhia Interativa Comunitária, a 29ª SICOM. Só que durante o consumo de entorpecente, eles acabaram discutindo, ainda não se sabe o motivo, e logo em seguida travaram luta corporal. Só que a briga que iniciou na rua, ela veio parar sabe onde, Márcia? Eles vieram brigando por aqui, por esse pátio, e vieram parar bem aqui neste local, onde está ainda, inclusive, as marcas de sangue. É o sangue de um dos homens que acabou morrendo. Ele morreu aqui estrangulado pelo amigo que consumia droga com ele. De acordo com a PM, durante a briga, ele recebeu aquele famoso golpe chamado Mata-Leão e caiu bem aqui, bem em frente a porta aqui do 29º Distrito Integrado de Polícia. Diga-se de passagem que
fica fechado no início da manhã, porque o DIP aqui ele funciona só em horário de expediente, até às 5 da tarde. Então, os servidores só chegam a partir das 8 horas, né? Agora, Márcia, a vítima que morreu aqui no local, ela ainda chegou a ser atendida pelo SAMU, mas não resistiu. O corpo seguiu para o IML sem identificação. Já o suspeito, ele foi preso por uma equipe da 29ª SICOM e foi levado até o 9º Distrito Integrado de Polícia. Obrigada, Juscelio Paiva. Lembrando que depois que ele chegou ao 9º Distrito Integrado de Polícia, a polícia constatou que ele era um menor de idade e encaminhou esse menor à Delegacia de Apuração de Atos Infracionais. Vamos para o nosso agora premiado, porque nem tudo aqui nesse programa é espinho. A gente também tem flores aqui no nosso programa da Comunidade. Corre, Natal! Corre, Natal, porque senão tu vai chegar lá no Ano Novo. Corre, porque tu vai chegar no Ano Novo lá, hein? 11 horas e 33 minutos, 3307-3950 é o telefone para contato, para você levar esse super kit da Três Elefantes. Aqui dentro tem perfume, tem batom, tem base, tem lencinho para poder tirar a maquiagem. Tudo que você precisa para ficar muito gata e limpar o rosto depois, porque maquiagem envelhece, tá? Então você vai ligar 3307-3950, 3307-3950. Na hora que eu disser alô, você não vai dizer alô, você vai dizer importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. O quê? Repita! Importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem pra você que tá aí do outro lado querendo ficar mais bonita nesse feriado, né? Que amanhã é feriado, pra você que quer ficar mais bonita. A gente vai pra um rápido intervalo pra dar tempo de você ligar sem perder nenhum detalhe aqui do nosso programa da comunidade, viu? Daqui a pouco a gente tá de volta. Não sai daí, não.